Ei, minha galera, passou a noite toda chovendo aqui no lugar onde eu moro, né? Eita aqui, ó, como é que tá a ponte aqui, ó. Na primeira chuva, ó, o rio pegou uma alguinha, né? E tá marcando aí pra mais chuva, né? O dia todo, né? Aí, estamos aqui aguardando, é bom de uma chuvinha dessa daqui, ó. É o rio, esse aqui passa lá no canto da lá, do quintal da casa onde eu moro, galera. Acho que quem viu meu vídeo anterior aí, viu que aqui só era capim, ó. Só era capim que o pessoal tirava, né? Aí agora, na primeira chuva, ó, tá de jeito aí. É isso aí, galera. Curte, comente, compartilha. Tá chovendo aí na sua região? Deixa aí nos comentários aí.